No tratamento fisioterapêutico das disfunções da ATM, que é a articulação da nossa boca, nós utilizamos a combinação de terapia manual, exercícios terapêuticos, educação, aconselhamento em relação à mudança nos hábitos de vida do paciente. E as intervenções a serem utilizadas, elas são determinadas após uma avaliação para a gente entender quais as disfunções, limitações que esse paciente apresenta e também fazer encaminhamentos necessários para outros profissionais.